Nasceu em 26 de outubro de 98. Nessa época que, tanto no estado do Rio como em Niterói, assim, era escasso os grupos de danças urbanas, era bem escasso mesmo. No Rio devia contar com 6 ou 7, hoje em dia tem mais de 100. Mas ele nasceu com uma proposta de proporcionar uma nova oportunidade, uma nova opção para os dançarinos de Niterói. A princípio pensou isso. Hoje em dia a missão do Conru é realmente procurar os talentos e desenvolvê-los até o nível profissional e mostrar para o mundo. Eu comecei porque eu era muito ruim dançando, sabe? Eu era muito ruim, meus amigos tinham vergonha de mim, sabe? Né? De sair comigo, porque eu era muito ruim mesmo, inexplicável. Pô, com rua, tal, Rodrigo Pires, que os Mono B, que é massa, que já ganharam vários títulos. Mas, gente, fica com rua, com rua. Eles dançaram, foi com a coreografia Mix Shake. Eu achei maravilhoso aquilo, tá? Não, vou tentar com rua. Mas eu tava sem esperança, porque eu vi que eu... Gente, só tem profissional ali. Será que eu sou aquilo mesmo? Eu tornei muitos deles dançarinos de rua hoje em dia, dançarinos urbanos, e outros até buscaram outras linguagens, estão em companhia no exterior, e, enfim. Já passaram mais de 500 bailarinos pelo com rua, sabe? Foi um modo que eu achei de ser mais extrovertida, que eu era muito séria. Aprendizado de vida enorme que a dança me fez. E seguir minha carreira também, que eu sempre quis. Sou veterinária, recém-formada, mas não consigo deixar a dança. Todos os meus b-boys são do Complexo do Alemão, né, os que fazem as movimentações de chão. Tenho de Belfor Roxo, tenho alguns bailarinos que não puderam estar aqui, mas são de Friburgo, Rio das Ostras. Tanto que a gente defende a cidade, que mostra e representa, a gente acaba sendo daqui, entendeu? Esses cariocas aí são mais heróis. Não sou carioca, não. Existe whacking, locking, popping, o próprio hip hop dance, que são as danças sociais. Eu vou mostrar agora o break dance, que é o estilo dos b-boys. O b-boy veio da capoeira, quando antes eu fazia capoeira, treinei e hoje estou aí, graças a Deus. O b-boy porque pelo circo mesmo me ajudou bastante. Que a gente vai mostrar agora um dos estilos mais atuais e mais divertidos aqui das danças urbanas, que é o whacking. Que antigamente era conhecido como uma dança que só as meninas faziam, mas os meninos estão se amarrando em fazer agora. É um prazer apresentar, estar lá no palco, sentir aquele friozinho na barriga. E depois ver o público aplaudir pra você. Você se sente importante, você se sente alguma coisa. E você distrai dos problemas. É um pouquinho inexplicável. Hoje em Joinville, no festival de dança, quando ligam a cidade de Niterói ao festival de dança, hoje eles ligam o nome do Conrua, sabe?